Costa Miranda, que atingiu 175 pontos em Medicina Belém. Luma Alcântara Santos, do curso de Engenharia de Produção Belém. E 103 pontos. 173, perdão. 173 pontos é o segundo lugar, Luma Alcântara Santos, de Engenharia de Produção Belém. E em terceiro lugar, Tiago Neves Santa Rosa da Silva, que atingiu a pontuação de 170 e é de Medicina Belém. Muito obrigada, que nós tenhamos um bom dia de festa. O número de inscritos, que foi muito grande, quer dizer, superou realmente as nossas expectativas, quer dizer, com mais de 12 mil a mais do que no ano passado. 674 inscritos entre capital e interior. E onde mais de 46 mil foram no interior do estado. Então isso exige uma logística e um preparo muito grande. Lemanski Lopes Rodrigues, parabéns! É, parabéns.